Shalom, você está no podcast Exegese e Exposição Exegese on Demand para você Aqui é o Davidson Bignon Eu sou mestre em ciências da religião Professor de exegese bíblica no seminário Pastor congregacional e também publisher editorial Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Muito bem, então assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Você poderá me dar uma força me ajudando a ampliar o alcance com os estudos bíblicos de qualidade na internet. Olá, queridos, bom dia, graça e a paz do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Tudo bem? Estamos iniciando mais um dia. Quarta-feira, quarta-feira é essa que Deus nos fez, e em nosso, nós temos a responsabilidade de viver essa quarta-feira, nos alegrar, e já começar, na verdade, nos alegrando, porque esse dia foi o dia que o Senhor nos fez. Nós estamos aí iniciando mais um momento em que estaremos estudando o livro de Apocalipse, é, com o pastor Davidson, já já vou chamá-lo, né, e, Pastor Davidson, aí nos ensinado, nos instruído a respeito de aprender um pouco mais acerca do livro de Apocalipse. Que bom, que bom que nós podemos contar com ele para é, ampliar né, o nosso conhecimento, ampliar aí o nosso entendimento a respeito desse livro tão, tão cheio de detalhes, não é verdade? Tão cheio de detalhes. Mas sete horas virou ponteiro. Uhum. Então vamos agora convidar o pastor Davidson, vamos chamar o pastor Davidson para estar aqui conosco. Deixa eu colocar ele em tela. Bom dia, Pastor Davidson. Tudo bem contigo? Bom dia, Pastor Aderson. Bom dia a todos. Shalom. Shalom a todos nós. É um grande prazer estar novamente aqui para mais um estudo. Joia, joia. Nós vamos então iniciar, mas antes de vamos orar, e depois a palavra vai estar literalmente, totalmente com o Pastor Davidson, tá bom? Deus, obrigado. Obrigado por essa manhã, obrigado, Senhor, pela noite de sono, obrigado pelo, por acordar no dia de hoje, pelo dom da vida e principalmente pela salvação que temos em ti. Queremos pedir ao Senhor que no dia de hoje, tudo aquilo que nós façamos possa de alguma maneira é, testemunhar a respeito de Ti. Agora, Senhor, quando estamos aí no, com o estudo do livro de Apocalipse, eu peço. Usa teu servo com sabedoria, com graça, com unção, para compartilhar, para nos ensinar as tuas verdades. E que nós possamos aprender, Que nós possamos, com a ajuda do teu Espírito Santo, colocar em prática. E que o Senhor possa usar essa live para alcançar outras vidas, e até vidas que possam ter um encontro verdadeiro, genuíno contigo. É a nossa oração, em nome de Cristo Jesus. Amém. Amém. Obrigado, Pastor Aderson. Estamos então aqui é, com a nossa apostila aberta. Você não se esqueça de que, se você ainda não pegou o PDF da apostila, ele é gratuito. Você pode so solicitar ao Pastor Aderson, ou então você pode entrar no site da editora Contextualizar, que é www.contextualizar.com.br. Ali você terá acesso, então, aos vários e-books gratuitos e dentre eles está a nossa Apostila do Apocalipse. Tá bom? Será um prazer ter você também conhecendo o nosso site. Muito bem, nós é, estamos trabalhando aqui, desde a aula passada, sobre essa visão geral com uma hipótese de interpretação. Eu vou retomar aqui, então, de onde é. É, já tínhamos falado alguma coisinha, mas vamos retomar aqui desde o começo dessa sessão, para então a gente seguir o, o fio da meada, né? e não perdermos aqui onde estávamos falando. Isso aqui vai ser interessante a gente perceber, porque nessa visão geral a gente vai perceber o quanto é difícil interpretar o apocalipse. Aí, por isso que as pessoas criaram várias teorias para tentar fazer essa interpretação, mas vamos seguir aqui o nosso cronograma. A experiência pessoal de João pode representar a experiência da Igreja. No início do livro, ele João, né, se encontra vivendo a sua própria tripulação é, preso e exilado. Nós já conhecemos, já sabemos aqui que ele estava preso e exilado em Patmos, na ilha. De trabalhos forçados lá em Pátimos. Né? Então o Senhor Jesus vem até ele, em visão, não é? lá em Pátimos. No capítulo 4 do Apocalipse, João é arrebatado ao céu e passa então a ver o derramamento da ira divina sobre a terra. Assim a vinda de Cristo proveria socorro à igreja atribulada, levando-a consigo no arrebatamento. Aqui já começa a primeira chave de interpretação para muitos. Por que, que eu digo para muitos, porque nem sempre é, é algo assim bastante tranquilo a gente entender que essa questão, essa interpretação, né, do arrebatamento de João, está tão atrelado a ser um arrebatamento da igreja, pelo menos de modo simbólico. Mas essa é uma é uma tentativa, não é, de interpretar. E de tentar encaixar o quebra-cabeça de modo a cada peça ficar bem encaixada. Mas é bem difícil isso acontecer, porque estamos falando aqui de escatologia. Né? E quando falamos em escatologia, a escatologia é uma disciplina, uma subdivisão de uma disciplina chamada teologia sistemática nos seminários. Então, na escatologia, a gente estuda as últimas coisas, o fim dos tempos. É, vem da palavra grega escaton, que significa as últimas coisas, e logia, que é estudo, tratado, enfim. Então, a escatologia ela tenta fazer o um encaixe das peças, já que na Bíblia não há uma indicação muito clara do, da ordem dos acontecimentos no final dos tempos, né? Apenas temos a consciência e a confiança de que Jesus virá, isso aí está muito claro, e nós que estamos com Ele teremos uma eternidade abençoada, não né? Temos uma vida abençoada por toda a eternidade, uma vida boa que não vai ter fim, de excelente qualidade. Isso aqui tudo é profetizado na Bíblia. Isso a gente pode ter plena confiança. E também podemos ter plena confiança que haverá um período que o texto bíblico chama de milênio, que a gente vai estar com Cristo reinado com ele, os ímpios serão todos destruídos. Então, é disso tudo a gente pode ter segurança, claro. Agora, apesar disso, outros detalhes que o Apocalipse traz e outras passagens da Bíblia também. A gente tem dificuldade para fazer o encaixe da ordem dos acontecimentos. Nessa tentativa, a gente criou, acabou criando algumas teorias, teorias teológicas, tá? que a gente vai falar um pouquinho aqui sobre elas também. Mas o importante é você perceber que é, todo aquele sistema que, às vezes, os irmãos têm, né? Faz um quadro cronológico, faz até literalmente o um quadro e coloca na parede, né, com, com aquela ordem de acontecimentos, aquilo é uma teoria, tá bom? É uma tentativa de fazer encaixes dentro de uma perspectiva teológica, tá? No caso da escatologia. Mas é, não há assim, uma segurança total de que a ordem é realmente aquela, daqueles esquemas. Bastante elaborados, o que a gente vai ver mais adiante do que se chama, se convencionou chamar de pré-tribulacionismo. Tá? É um esquema bastante elaborado, mas é uma tentativa humana de fazer uma compreensão desse esquema. Mas vamos seguir aqui. Ó. Então, é, segundo esse essa possível interpretação, no capítulo 4, então, João é arrebatado ao céu e isso passa. A, a, a ser interpretado como sendo um indício de que nesse momento aconteceria o arrebatamento da igreja, tá bom? Nesse caso, a vinda de Cristo proveria socorro à igreja tribulada, levando-a consigo no arrebatamento. Em seguida, a Terra ficaria submersa na grande tribulação, ou seja, nessa perspectiva, a grande tribulação acontece depois da subida da igreja é propriamente o pensamento pré-tribulacionista. Por que pré-tribulacionista? Porque o arrebatamento acontece pré-tribulação, antes da grande tribulação. Ou seja, toda tribulação que enfrentamos hoje ela não é a grande tribulação, segundo esse tipo de pensamento. Mas vamos lá. Então, a interpretação é frágil em sua consistência, pois o texto bíblico não diz que João possa estar representando a igreja, Nessa questão do arrebatamento, pelo menos. Né? Então, realmente, é uma questão que gera polêmicas. Bom, os que defendem o um paralelo na questão do arrebatamento de João chamam a atenção para o fato de que, a partir do capítulo 4, a igreja não é mais mencionada com este nome dentro do ciclo de visões do apocalipse. Isso quer dizer, então, que puro pelo fato de a igreja não ser mencionada, seria mais um indício de que é uma representação aqui do arrebatamento dela. Tá? Então, supostamente, terá sido encerrado o seu período histórico terreno, que foi representado pelas sete cartas às igrejas da Ásia. Essa é uma teoria, não é? Uma, uma tentativa de entender aqui. É, seria então o fato de a igreja ter terminado a, o seu período histórico e já está lá no céu. Lembrando que a história é tudo o que acontece aqui na Terra, não é? É, todo, é toda uma sucessão de atos e fatos que acontecem aqui na Terra. Então, se, se está fora da Terra, é porque já já não tem história para a igreja no caso aqui. Não é? A igreja, portanto, já teria cumprido o seu papel histórico aqui na Terra. Os fatos apresentados em relação à igreja são bíblicos. A dificuldade está em localizá-los em determinados símbolos e estabelecer-lhes a ordem de ocorrência, principalmente a ordem. Não é? Aqui que, que se geram as polêmicas dentro dessa área de escatologia, que é uma área de muita especulação também. Assim checkpoints que a Bíblia fala quando ela fala da besta, quando ela fala do anticristo, o arrebatamento propriamente, quando ela fala do milênio, são fatos, não né? Não dá para dizer que não não existirão. Mas o, o, a questão é como interpretar e principalmente como encaixar dentro de uma ordem que faça sentido. Aí que entram as polêmicas, não é? Porque aí que entra também a especulação dentro do que a Bíblia revela, já que a Bíblia não revela essa ordem de ocorrência, né? como se fosse um quadro, né? um ponto perfeito de tudo o que acontecerá. Não está tão claro assim para alguns que pensavam que podia ser uma coisa fácil né? você fazer uma interpretação escatológica. Não é tão fácil assim. Tá? Bom, de acordo com essa hipótese, então, que é eminentemente pré-tribulacionista, né? como nós já estamos falando que é muito aceita e essencialmente futurista, lembra da abordagem futurista, joga tudo para o final, né? e, e meio que ignora os fatos históricos e, e o que pode já ter é, acontecido lá no primeiro século. Temos então aqui essa abordagem futurista, que é essencialmente o pensamento pré tripulacionista que foi aqui um pouco esboçado até agora, né? A abertura do primeiro selo, então, será o início da grande tribulação, em Apocalipse 7,14. 14. É? Temos aqui, lembra dos sete selos? Que desde a primeira leitura nós já começamos a ver, então. Aqui, ó, Apocalipse 7, 14, ele disse Senhor, tu sabes? Ele disse-me, estes são os que vieram da grande tribulação. Portanto, após a abertura do primeiro selo, não é? E lavaram as suas vestes e as praquearam no sangue do Cordeiro. Tá bom? Muito bem. Então, aqui é mencionado de fato, a grande tribulação após a abertura do, do, do primeiro selo. Né? Então, a abertura desse primeiro selo dá o início à grande tribulação, que incluirá os outros selos. Também as trombetas, as taças... E todos os flagelos destinados aos ímpios e às forças do mal. Então, você já percebe aqui que é uma paridade. Há uma semelhança desses símbolos dos selos, trombetas e taças. Tá bom? E flagelo é sofrimento, né? Flagelo é todo sofrimento que é infligido, que é imposto a alguém. Então, é... selos, trombetas e taças são o número de sete nós já entendemos que sete é número de completude de algo que é completo, inclusive relacionado ao divino. Portanto, selos, trompetas e taças são é, a ira de Deus, são símbolos da ira de Deus em etapas derramadas aqui na Terra. Tá bom? Esses símbolos aqui simbolizam a, a mesma coisa, a ira de Deus e essa era de Deus derramada aqui na Terra sobre os ímpios é, traz flagelo sobre eles, tá bom? Apenas aos ímpios. A Igreja realmente vai estar fora dessa dessa era de Deus derramada sobre os habitantes da Terra. A Igreja vai estar fora, tá bom? Ou porque ela foi arrebatada é o que é o mais natural, ou porque ela de alguma forma mesmo ainda que na Terra foi poupada desse tipo de flagelo. Mas, enfim, é, isso aqui dá força ao pensamento pré-tribulacionista. Tá? E também as forças do mal né, vão ser atingidas por esses flagelos também. Aqui isso envolve, envolve até demônios também, né? é, é, o próprio Satanás, enfim. Aqui a, a ordem é o sofrimento mesmo. E a igreja está fora desse, desse momento aqui terrível. Então, no meio da cena, encontra o seu dragão, que é o Satanás, as duas bestas, aqui localizados como o falso profeta, e o próprio anticristo. O falso profeta preparando o caminho do anticristo, e o anticristo, então, encarnando essa figura do líder máximo desse sistema podre, né? Desse sistema que, como o texto João diz, o sistema jaz no maligno, no mundo jaz no maligno. não é nesse sentido. O mundo aqui, né? Em Primeiro João é o sistema. Vamos, a, vamos, chegar lá, né? Vamos abrir aqui a Bíblia para a gente poder não ter problema com isso. Né? Então, o mundo jaz. Vamos ver se a gente consegue achar aqui fácil. Achamos, 1 João 5,19. Sabemos que somos de Deus e que todo mundo jaz no maligno. O mundo aqui, como a gente pode ver, no original em grego, né? O mundo aqui é cosmos, então é todo mundo criado, tá? Mas no caso aqui, nesse contexto, é uma organização, constituição apta e harmoniosa, uma ordem, um governo. Tá, então essa primeira acepção aqui de cosmos não é propriamente do mundo geográfico embora ela também esteja aqui no campo semântico mas aqui nesse contexto se refere ao governo mundial né? ou ao sistema como o mundo é governado nesse caso aqui o sistema de cada país de cada nação né? no caso o sistema de nação gentia o sistema de até a própria nação de Israel também o governo né, está dentro dessa compressão é, do cosmos. Agora é interessante que diz que o mundo inteiro: jaz no maligno, né? Jazer, aqui a palavra queimai em grego, que significa deitar, é, está, ou seja, submerso, está sepultado, está deitado, sentiu de sepultado ou submerso. Está completamente envolvido. Por quê? Pelo maligno, né? que é uma representação das forças do mal. Então, ou seja, é, o maligno aqui é, em grego é poneiros. Poneiros significa cheio de labores, aborrecimentos, fadigas, pressão, né? é tormento por labores, ou seja, um trabalho árduo, os aborrecimentos, o mal de natureza ou condição má. Então, aqui tem todo um campo semântico que mostra para a gente que o maligno se refere a tudo o que é ruim e essa pressão que o mundo faz é, sobre nós. E você pode pensar comigo que é verdade isso. Você pode concordar comigo que isso é verdade. O sistema do jeito que ele acontece com a gente... A gente não tem tempo para nada. O sistema do mundo obriga a gente a ficar tão envolvido na manutenção da, da nossa, do nosso sistema, da nossa vida, não é? tendo que trabalhar, e a gente trabalha e trabalha, e quanto mais trabalha, mais tem que trabalhar para poder gerar algum dinheiro para nós. Né? O sistema ele não é favorável, não é fácil você vencer o sistema. Qualquer um que precisa elaborar sabe a dificuldade que é. De fato, o sistema ele é maligno nesse sentido, porque ele nos leva a ter uma propriamente uma escravidão. Né? Muita gente reclama de que a Igreja Evangélica cobra dízimos, mas o maior dízimo a gente paga é para o sistema. A gente paga impostos, a gente paga. Aliás, aqui no Brasil, cerca de cinco a seis meses do, do nosso ano é para pagar impostos. É, é, é incrível como a, a, o nosso país é. é tem essa gama de alta de impostos, e o quanto isso oprime o povo. Isso né? é o dízimo que a gente paga para o sistema. Para o um sistema que é que é completamente submerso e morto dentro dessa questão do maligno. Está né? completamente controlado pelo maligno. Muito bem. Então, no meio da cena, encontra-se o dragão e as duas bestas tentando usurpar a glória, que é devida ao Cordeiro. Então, o dragão aqui é Satanás. As duas peixes, as que saiu do mar e a que saiu da terra, são, são representações do falso profeta, ou seja, o um líder religioso que vai é, aglomerar todas, a, todas as religiões, fazendo o um ecumenismo lá religioso, e ele vai então preparar o caminho propriamente para o anticristo nessa visão futurista, é, é, eminentemente futurista, né? Tentando então usurpar a glória que é devida ao Cordeiro, e aqui é bastante interessante percebermos isso, porque o anticristo, como a segunda besta que aparece, ele tenta justamente isso, por isso que ele é anticristo. Não é? Eu acho que eu já falei aqui que o prefixo grego anti não significa contrário, mas significa substituto. Ou seja, o anticristo vai tentar tentar, não é? Não quer dizer que ele vai conseguir, mas ele vai tentar usurpar a glória que é devido ao Cordeiro, a é devida a Cristo. Ou seja, ele se coloca como a alternativa para a glória do próprio Deus, do próprio Cristo. E isso é uma idolatria. Ou seja, ele vai propor uma idolatria a ele. Como todo, é, como todo tirano faz. Né? Todo tirano, todo. Todo líder de um, de um país é, imerso em ditadura, ele faz isso. Ele, inclusive, obriga em cada lá, ter um quadro com a foto dele. E a coisa até hoje é, exige reverência e adoração. Esses líderes e tiranos, principalmente lá do do Extremo Oriente, não é? eles fazem isso ainda hoje. É? Exige adoração, como se ele fosse um Deus mesmo. O dragão é Satanás, como nós já falamos. As duas bestas são o anticristo e o falso profeta. Lembrando que nessa teoria futurista o falso profeta vem antes, que é fazer o papel do João Batista. E o anticristo vem depois tentando substituir o próprio Cristo como o redentor do mundo, né? como aquele que vai trazer redenção e bênção para o mundo inteiro. E aqui, que nessa, nessa visão futurista, ele vai enganar a muitos. Porque é como se ele fosse aquele que cumpriu a missão que Cristo não cumpriu lá no primeiro século. Porque a, a, a visão do Messias, né? a missão do Messias seria trazer paz mundial. Cristo não fez isso, pelo menos em termos políticos. Ele trouxe a paz, mas de um outro jeito, a paz que procede do nosso coração, né? E é, e é de fato como a, a maior revolução precisa acontecer, porque a, a revolução ela começa pelo indivíduo e depois vai se ampliando e alcança o mundo inteiro. Essa foi de fato a paz que Cristo trouxe. Mas o Anticristo vai entrar com essa história aqui de conseguir a paz mundial ou pela guerra. Então o mundo vai precisar estar o um caos completo para poder se revelar. Isso nesse, nessa interpretação pré- Tribulacionista, dispensacionalista também, né? Pré-milenista e também é, totalmente futurista, né? Como a gente tá, já está estudando aqui. Bom, durante a Grande Tribulação, muitos serão salvos e morrerão por sua fé. Enquanto isso, no céu, as bodas do Cordeiro estarão acontecendo. Isso aqui é concomitante ao tempo aqui na Terra. Claro que lá no céu, já não tem mais tempo. Mas só para que haja algum parâmetro, né? para a nossa compreensão, a tribulação está comendo solta aqui na terra, para os ímpios, e alguns que serão salvos, mas terão que ser martirizados nesse período de grande tribulação. Tá? Enquanto que no céu, aqueles que já se converteram, já estão em Cristo, já estão participando das bodas do Corneiro. Nosso casamento com o Senhor, né? nós, como noiva de Cristo, é, de uma vez por todas, nessa representação, estaremos, então, participando da, das nossas bodas, enquanto aqui embaixo, na Terra, está rolando a grande tribulação. Né? É o fim desse período, é o um período histórico aqui na Terra. Embora lá no céu já não, não haja essa noção de tempo, mas para que haja um parâmetro de compreensão após o período de tribulação aqui na Terra... Cristo descerá do céu para aniquilar a besta e o falso profeta. O, o falso profeta e o anticristo eles ainda estarão ativos aqui na Grande Tribulação, eles então serão aniquilados. O dragão será preso por mil anos, aqui vem a perspectiva milênio, do milênio, como mil anos literal, né? aqui também há controvérsia: se é literal, se não é. Há questões aqui de interpretação com respeito a isso, mas para que a gente entenda aqui, vamos considerar como sendo literal, né? como é a proposta da, do pré-tribulacionismo, que é o, é o grande mote aí que muita gente segue aí dessa visão. Né? Então, o Satanás será preso por mil anos, e nesse período, Cristo reinará com todos os santos sobre a terra por mil anos, certo? Milênio aqui. Onde o povo vai fazer a comparação? Aqueles que sobreviveram à grande tribulação estarão comparando por experiência o que foi a grande tribulação feita pelo anticristo e o que são de fato os mil anos, um tempo muito grande, né? Mil, a gente já sabe que é um tempo enorme. Talvez mil anos literais, talvez já a própria eternidade. Enfim, aqui a, a, a discussão aqui. O fato é que nesse período longo, seja mil anos literal ou não, Cristo reinará com todos os santos sobre a terra, fazendo uma, uma comparação do que foi a grande tribulação e o que é a bênção do reino do próprio Cristo. Estará dessa maneira encerrada a grande tribulação inaugurada do milênio, ao fim do qual, do milênio, né, no caso, Satanás, que está preso, será solto e tentará novamente uma reação contra Cristo. Tá? Seria a raspa do tacho, em termos de reação de Satanás contra o reino milenial do próprio Cristo. Entretanto, como eu já estou apontando aqui, os seus agentes serão consumidos antes de iniciarem a batalha. A tal batalha do Armagedon, né? que é, seria a batalha final. Mas Cristo, com um sopro só da boca a boca dele é espada, né? é, são símbolos aqui do grande poder dele, ele acaba com qualquer tentativa. É né? o de começar a batalha. Bom, na sequência ocorre o juízo final, após o, a, essa guerra do Armagedon, que no, na perspectiva aqui dura pouco tempo, né? na sequência ocorre o juízo final, que será o julgamento de todos os homens. Aqui é o juízo final para os ímpios, tá? para os homens ímpios aqui. O nosso julgamento é outro. Aqueles cujos nomes não se encontram no livro da vida serão lançados no lago de fogo, onde serão atormentados eternamente. Aqui é o destino eterno dos ímpios, tá bom? eternamente longe de Deus nesse chamado lago de fogo. Claro que fogo aqui não é o fogo que a gente conhece, né? Porque o fogo que conhecemos aqui na, na Terra não vai fazer dano algum para as almas ainda que ressuscitadas, mas de quem já morreu. Aqui é um símbolo, é o um símbolo de sofrimento. É como se fosse a sensação de ter o corpo queimado, as torres, né, de ter o corpo queimado por toda a eternidade sem nenhum alívio. Tá bom, isso aqui também dá margem para discussões em termos de interpretação. Né? Podcast exegese e exposição. Exegese on demand para você shalom, aqui é o Davidson Pinhon. Eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos na igreja sem ter problemas com interpretações bíblicas erradas. Então, se você está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais conteúdos como este aqui neste canal. Quero falar sobre o livro Revelações Originais do Salmo 23. Nesta obra, o Reverendo Davidson Binhon nos convida a minerar pepitas de ouro escondidas no rico solo do Salmo 23. Todo livro é melhor compreendido em seu idioma original, em sua época original e em seu local original. Estamos distantes dos três no que diz respeito à Bíblia. Assim como o pastor guia as ovelhas, o reverendo tomará pela mão e o guiará em todo o trajeto para entender o Salmo 23 com todas as suas nuances que, infelizmente, se perdem em português. Numa época onde se tenta falsificar o sentido das escrituras utilizando os idiomas originais, o reverendo Binon nos traz uma tradução correta do Salmo e uma interpretação sóbria. Sem exageros, dos termos em hebraico que sofrem prejuízo na tradução para a língua portuguesa. Coisa horrível é comprar bijuteria pensando ser joia rara. Aqui não é o caso. Realmente você aprenderá a minerar pepitas de ouro com este livro. As minhas já estão guardadas no cofre. Você se surpreenderá e se emocionará com a profundidade dos sentidos das palavras do Salmo 23. Espero que este livro seja um refrigério para a sua alma, assim como foi para a minha. E que você entenda que, mesmo que esteja passando por um deserto escaldante agora, o Divino Pastor lhe guiará até águas frescas e tranquilas. Assim, para ter uma boa leitura, acesse o link na descrição. Então, nesse lago de fogo, onde serão atormentados esses ímpios eternamente. Em seguida, João vê a nova Jerusalém. É Jerusalém, né, Que em hebraico significa Jerusalém, é, que é a cidade da paz. É Yeru, cidade, e Salém significa Shalom, né, que é paz. Então, é, é a cidade da paz. E é nova, não é nova no sentido de ser parecida com a anterior, mas renovada nesse sentido. É totalmente renovada, né? Que aqui é como se fosse a restauração do que deveria ter sido desde, desde sempre. A restauração do Éden. Não é? Bom, essa passagem é vista como uma descrição do estado eterno dos salvos. Ou seja, Nova Jerusalém, não é? A cidade será o lugar onde viveremos para sempre com Cristo. A cidade, a Nova Jerusalém, no texto de Apocalipse diz que ela desce do céu. Então aqui há uma discussão também e dessa discussão algumas coisas fazem sentido e outras coisas não fazem, com respeito à localização da Nova Jerusalém, tá? Se a Nova Jerusalém vai ser de fato no céu ou se vai ser na terra? Se vai ser no céu, qual o sentido da ressurreição? E a ressurreição é fato consumado, desde o Antigo Testamento. O próprio Cristo ressuscitou, isso é o selo e a garantia da nossa própria ressurreição. Mas a discussão aqui é essa: se o destino final é o céu, para que haver ressurreição? Não faz sentido, já que no céu a vivência é espiritual e não carnal não física não é o corpo físico é, após a ressurreição ele acontece por quê porque a gente o corpo é o que nos dá conexão com essa terra então alguns teólogos hoje em dia principalmente começam a a, a discutir e interpretar se de fato o destino final será propriamente no céu como a gente geralmente pensa ou se, de alguma forma, a gente vai continuar vivendo na Terra, mas a Terra restaurada, como Éden, com o corpo ressuscitado e, portanto, pronto para viver nessa terra. Tá bom? Essa é uma discussão. Ainda está em aberto. Não, não se dá para fechar com respeito a isso. Tá? Então, muita gente acha que já está fechado, que muita coisa já está é, já determinada e bate martelo. Essa é uma situação bastante complicada, especialmente em termos de escatologia. Como eu expliquei, né, já expliquei para você a escatologia ela tem um, um lado dela que é muito especulativo e isso é, gera problemas e polêmicas né, para a gente interpretar. mas o fato é que independente de cada detalhe como vai acontecer a ordem independente de tudo isso esteja com Cristo é isso que realmente importa é o que vai nos garantir a salvação no final, é, seja a gente vivendo a grande tribulação ou não vivendo, sendo livre dela pelo arrebatamento ou livre dela pela morte se morrermos antes de fato acontecer. O fato é que parece ser um consenso hoje em dia entre os teólogos de que hoje em 2023, a gente praticamente já está vivendo, parece ser o um consenso, a gente já está vivendo aqueles dias finais que antecedem esses acontecimentos, esses acontecimentos finais do mundo, tá bom? Ou seja, o princípio das dores, não é? Parece que a gente já está vivendo isso desde praticamente a época de Cristo, aqui, quando Jerusalém foi tomada, no ano 70, e, e a tribulação vai só aumentando, e a gente talvez já esteja vivendo esse princípio das dores, provavelmente. E talvez a nossa geração, a próxima, verá os acontecimentos reais do, do fim do mundo, não é? Mas, enfim, também é uma percepção que muitos teólogos têm, mas é uma interpretação apenas, tá bom? No campo da escatologia, alguns pontos são é, terreno sólido, mas muitos pontos também são é, terreno especulativo, Tá? Vamos ver agora alguns questionamentos, observações sobre essa visão hegemônica, essa interpretação hegemônica, que é a interpretação pré-tribulacionista. Tá Algumas questões são. Coloca em xeque essa interpretação. não é? Bom, vamos ver aqui. Algumas dessas afirmações são amplamente aceitas. Tal arranjo escatológico. Pode parecer bastante apegado ao texto, no caso aqui é o texto bíblico, né? Contudo, observamos que essa interpretação contém alguns pontos questionáveis e incertos. Outros parecem perfeitos, de fato, outros fazem muito sentido. Mas nem todos, né? Você vai ver aqui, ó. A primeira dificuldade é entender o arrebatamento de João como o arrebatamento da igreja, conforme já mencionamos, de fato. O texto bíblico não faz essa afirmação, não faz essa ponte. E é um pouco, é, um pouco como forçação de barra tentar é, atrelar o arrebatamento em visão de João para o arrebatamento da igreja, que é bastante diferente. Né? São situações muito diferentes. O arrebatamento de João se deu antes de se tocar as sete trombetas. Então, não faz sentido. Não faz sentido. Né? É, ele está... Isso é uma representação do arrebatamento da própria igreja. Até porque o próprio João estava em tribulação. Não é? Ele estava em tribulação na ilha de Pátimos. Então não faz sentido isso. Paulo escrevendo aos Tessalonicenses disse que o arrebatamento da igreja aconteceria quando a última trombeta fosse tocada. E aqui o arrebatamento de João foi antes das trombetas. Então não faz sentido. Não é? Lembrando que trombeta aqui é o chofar. Tá? É aquela trombeta de chifre de carneiro, é o chofar que estava atrelado à guerra, tá bom? ao chamado para a guerra, em outros momentos também né? na liturgia, mas especialmente para a guerra. Tá? É, disse também que a ressurreição dos santos acontecerá antes do arrebatamento, encaixando isso no quadro apocalíptico. Teremos então o arrebatamento da igreja junto com a ressurreição no capítulo 20 do Apocalipse. Sendo assim, a igreja teria participado ou pelo menos presenciado a grande tribulação. Veja só como não encaixa aqui, não é? Quando você trabalha junto com o é, Tessalonicenses, não encaixa muito bem, não é? Em Mateus 24, Jesus menciona a grande tribulação. No versículo 21, antes do fato que parece ser o um arrebatamento, no 31. No meio da tribulação estarão então os escolhidos, 22. Estes podem indicar toda a igreja, mas alguns comentaristas dizem que são apenas os que forem salvos durante o período. Então veja que o mar aqui é mais de dúvidas do que de certezas, né porque o encaixe esse quebra-cabeças escatológico nunca é perfeito, pelo menos no, aqui no quadro geral que observamos no nosso tempo. Talvez, se estivermos mesmo vivendo o período das dores e o limiar da grande tribulação em nossa própria geração, que eu particularmente peço livramento disso, né? mas se for o caso da gente estar vivendo esse período, é muito possível que a gente veja um encaixe, o encaixe do que vai acontecer. Mas quanto mais distante estamos desse período, o encaixe é mais imperfeito. Né? É mais difícil a gente perceber o quanto a gente pode até estar enganado ou não nesses nossos esquemas escatológicos. Né? Então, o fato é que não dá para você bater martelo, né? bater lá martelo. É cravando né, que a sua interpretação é a correta, que qualquer esquema que você tenha escolhido para pensar e interpretar a, as questões escatológicas, que isso é pra, a, acima de qualquer suspeita ou acima de qualquer discussão. Não é. Tá? Qualquer interpretação escatológica, qualquer tentativa de colocar em ordem os acontecimentos do fim, são apenas tentativas passíveis de controvérsia e de interpretação e de pensamentos diferentes, tá bom? Outro problema ocorre em relação à Nova Jerusalém no capítulo 21, né? Mais uma discussão aqui sobre essa visão hegemônica da, do pré-tripulacionismo, é, do pré tribulacionismo né? É, com respeito à Nova Jerusalém, considerando a hipótese de que o livro apresenta os fatos em ordem cronológica, então chegamos ao capítulo 21. Já passamos pelo milênio e pelo juízo final. A nova Jerusalém descreve, então o estado eterno dos salvos. Portanto, já é o fim de tudo. O tema juízo aqui, né? Contudo, o texto cita ainda nações que vivem fora da cidade santa, as quais se destinam as folhas da árvore da vida, a fim de que sejam curadas. Então, olha só: povos e nações fora da cidade, portanto fora do centro do governo, né, da Nova Jerusalém. Para elas é que foram são destinadas as folhas da árvore da vida, ou seja, ela não está gozando plenamente da vida eterna. Ela só vai ter saúde e vida ampla ou vida longa se ela comer dessas folhas, a fim de que sejam curadas das suas doenças. Se a se se cura para uma doença é porque não é o estado final de, da eternidade onde não existirá mais doença, entendeu? Veja que questão para a gente discutir. Esses detalhes parecem ameaçar o quadro escatológico descrito, que é o quadro pré-tribulacionista, muito aceito e muito pregado hoje nas igrejas, né? Se os ímpios já estão no Lago de Fogo e os salvos estão na Nova Jerusalém, que nações são essas que o autor cita? Veja que não faz sentido, né? fica uma, uma porta solta aqui. Uma solução proposta é que o relato sobre a Nova Jerusalém se refira ao milênio e não ao estado eterno. Sendo assim, o texto não se encontrará em ordem cronológica. Então, veja que as peças não se encaixam. Né? Por quê? Porque a escatologia é muito complexa. E ela exige, para fazer sentido, para fazer sentido lógico, ela exige uma, uma alta dose né, de especulação. E o que é sempre temeroso, né? Porque a Bíblia não traz uma revelação segura e sólida sobre a ordem dos acontecimentos. tá? Observamos que o Apocalipse não contém as expressões juízo final, anticristo, milênio ou arrebatamento. De fato, essas palavras não aparecem no Apocalipse, por incrível que pareça, né? Então, de onde irá estar tal vocabulário? Das interpretações correntes que, de tanto serem faladas, já se confundem com o próprio texto bíblico, no né? caso do Apocalipse. Sabemos que as ideias de milênio o juízo final encontram-se em outras palavras do capítulo 20, né? ou seja, outras expressões são usadas, mas não propriamente essas. O verbo arrebatar é encontrado no Apocalipse 1, 10, e 4, 2. E 12 é 5 e 15, né? Você pode ver lá que se encontra lá o verbo arrebatar. Vamos tentar ver aqui pelo menos um, né? Para não ficar muitos versículos aqui. Eu fui arrebatado, até destaque aqui, ó, no texto. Eu fui arrebatado, né? O verbo arrebatar. Vamos então para o texto. É ir, né, para o texto. Vamos ver aqui o texto em grego, né? Achei-me é espírito no dia do Senhor e o fui transmitir a grande voz como de trombeta é isso aqui não traz o verbo arrebatado é ser por causa da versão aqui ó a, a CF diz e foi arrebatado no espírito né você percebe que esse destaque aqui é por causa do verbo que aparece né é e achei né é espírito então é aqui ó o verbo qui no em grego quer é tornar-se vir a existência começar a ser receber a vida ainda tornasse acontecer eventos e que se aparecer na história enfim né acontecer realizar-se aqui o verbo aqui é no mai vamos ver outra passagem para que não haja dúvida eu não queria ver mas vamos ver aqui vou abrir todas aqui para a gente ver alguma aqui um dez arrebatado eu... 4.12 foi arrebatado deve ser a mesma que no mai né os destaques aqui é porque não estão propriamente no próprio mesmo original. Então, original e o filho que é de regenerações. Re... aqui aparece mesmo de verdade então vamos dar uma olhada lá em 12 5 Apocalipse 12 5 e 12 15 também arrebatar não é? então no capítulo 12 aparece com mais segurança vamos dar uma olhadinha rápida aqui Apocalipse Capítulo 12 Começar com o versículo 5. O filho que há de reger das nações com certo de ferro e seu filho foi arrebatado. Harpazo, aqui a palavra é outra. Harpazo, não é gnomai. Harpazo é? é pegar, levar pela força, arrebatar. De fato, arrebatamento é retirar por força. Então, é no capítulo 12, no Apocalipse. É que, de fato, o verbo arrebatar aparece em toda a sua plenitude. E não em volto, né? em um contexto interpretativo, tá? Então, capítulo 12, tanto o versículo 5 quanto o 15, o verbo arrebatar aparece em toda a sua plenitude. Bom, então vamos continuar aqui. O verbo arrebatar é encontrado, podendo ser substituído dependendo da versão bíblica atualizada, utilizada, né? Trata-se dos arrebatamentos de João, do filho varão, e uma tentativa de Satanás no sentido de arrebatar a mulher. Então veja que não tem nada a ver aqui com o sentido escatológico, que, em geral, a visão pré milenista dispensacionalista, pré-tribulacionista geralmente coloca. Né? Os contextos aqui são diferentes. Outra situação semelhante, mas com um verbo diferente, trata da subida das duas testemunhas ao céu, que são as, as duas testemunhas que aparecem no Apocalipse. Não obstante, cremos no arrebatamento da igreja, o qual se, se encontra de forma mais clara em 1 Tessalonicenses 4,17. Olha só. É esse texto aqui de Paulo em Tessalonicenses que, de fato, mostra para a gente. Eu vou ter que abrir lá, né? não sei por que não está abrindo aqui. Deixa eu tentar de novo. De fato, não abre. Vamos voltar para a Bíblia. 1 Tessalonicenses 4,17. Que está, depois nós, os, os vivos, os que ficamos, seremos arrebatados. Ó, Harpazo, a mesma palavra que aparece no Apocalipse. Harpazo. né? Então, de fato, o arrebatamento, ele acontece no contexto escatológico que envolve todo mundo, né? Vou trazer aqui, ó. Juntamente com eles, das nuvens, é encontrar o Senhor nos ares, assim estaremos sempre com o Senhor. Então, de fato. A doutrina do arrebatamento da igreja, ela é bíblica. Agora entenda que o texto bíblico fala apenas em arrebatamento. O texto bíblico não fala em arrebatamento secreto, em é que a igreja é que Cristo volta, ninguém vê. A igreja arrebatada de repente some e o mundo aqui fora, aqui embaixo, fica atônito achando o que que aconteceu, se perguntando como aparecem os filmes, né? nessa série de filmes deixados para trás que faz muito sucesso todo mundo aqui no mundo apavorado sem saber o que houve alguns inventando é, especulação de que foi uma abdução de extraterrestres ou algo assim eu particularmente não vejo desse jeito o texto bíblico é claro ao dizer que todo olho verá então o mundo inteiro vai saber quando Cristo voltar todo mundo vai saber que ele voltou não vai ser nada de secreto aqui né e, enfim, né, esse é o meu pensamento, é a minha forma de interpretar. Mas tem muita gente que acha que o arrebatamento vai ser secreto e vai ficar as roupas né, jogadas aqui, o, o povo subiu, coisa e tal. Não é bem assim, né? as questões são bem mais é, abrangentes e, e bem mais profundas do que essa visão, até cinematográfica. Né? Mas vamos seguir aqui, ó. Sobre o anticristo, falaremos de modo mais específico um pouco mais à frente aqui no material, tá? Bom, todo esse questionamento feito por comentaristas e teólogos cria uma série de correntes de interpretação designadas como milenistas, pré-milenistas, amilenistas, pré-tribulacionistas, pós-tribulacionistas, e etc. Ou seja, é uma infinitude, uma afinidade de interpretações. Aqui é não há consenso, tá bom? Se você prega o pré-tribulacionismo, é, o pré-milenismo pré como sendo algo consensual no meio evangélico, você, você não está a, é, se atentando para as outras correntes de interpretação. Tá bom? Existem várias formas de você tentar encaixar esse quebra-cabeça escatológico as peças do que vem antes e do que vem depois. Não há consenso entre teólogos. Não há esse consenso, tá bom? Se você, por exemplo, segue alguém na internet, algum pastor, algum pregador, que prega o pré-tribulacionismo, que é normal, é, é muito comum acontecer isso, o pré-tribulacionismo aqui, ou o pré, aqui, ó, o pré né? que prega essa interpretação escatológica, e prega só ela, fala somente dela, e, e, e o pior, né? fala sobre essa visão como se fosse ela a única que existe. Ele está te enganando, entendeu? Ou pelo menos ele está, esse pregador, está, ele, ele não está te dando a formação correta e completa. É importante, como nesse estudo aqui, você abrir o leque e entender que tanto o pré-milenismo quanto o pré-tripulacionismo, como as outras correntes também aqui milenistas, todas elas são interpretações Tem pontos fortes pontos fracos em cada uma delas mas isso não quer dizer que porque alguém alguma ideia dessa coleciona muitos pontos fortes quer dizer que ela esteja com a verdade ela é só uma interpretação entendeu isso é muito importante que fique claro para você é só uma interpretação tá bom o nosso foco é o Apocalipse mas, claro, quando fala-se em Apocalipse, também precisa abordar, de certa forma, algumas questões que envolvem essa catologia. O nosso tempo já está chegando ao fim e nós vamos, então, é, chegar aqui ao encerramento. Mas, na próxima semana, antes de falar sobre o Anticristo e o Falso Profeta, antes disso, eu vou dar, trazer um material extra aqui para falarmos mais sobre essas correntes milenistas, para que fique muito claro para você cada, o que cada corrente dessa aqui prega, tá bom? Vou trazer esse material aqui na próxima semana e depois a gente re retoma aqui no anticristo e o falso profeta, tá ok? Muito bem, pastor Aderson, é, agora o, o, o todo o esquema aqui é seu, a liderança é sua. Ok, irmãos, é, estamos aí então, Abrindo agora o espaço para perguntas. Se você tiver alguma pergunta e quiser colocar aí no chat, fazer essa pergunta pelo chat, fique à vontade, tá bom? É, o pastor Davidson está aí, ele vai justamente, a gente tem o um tempo aí destinado para poder responder perguntas. E aí, não fica, você também, por exemplo, não precisa, ah, vou aguardar ele falar tudo para depois. Perguntar, não, à medida que for surgindo as suas dúvidas, se você já quiser colocar aí no chat, a gente só deixa aí, é, aguardando para que depois ele possa é, responder. Ah, uma per não é uma pergunta, mas uma colocação que o pastor Décio fez há mais tempo, a respeito lá da, da questão da volta, do, do, do filho de Deus, é, é, diz respeito à paz interior que é externalizada. Alcançando outras pessoas, ou seja, a paz que nós temos, oriunda da pessoa do Filho que habita em nós, o Deus Triunfo habita em nós, né? mas aqui está falando pontualmente, né? essa paz ela não fica apenas para nós, né? as pessoas que estão à nossa volta, de alguma maneira elas percebem, de alguma maneira elas são alcançadas, é a paz que excede todo entendimento. Pastor Davis, quer complementar? Quer falar alguma coisa? Fique à vontade, enfim shalom é, é, pastor Décio Moraes, eu vou entrar em contato contigo ainda hoje a gente tentar agendar a nossa live em meu canal, né? Com o seu material novo. Aliás, tá até aqui, né? O livro do pastor Décio, deixa eu pegar aqui, que é um livro muito bom o pastor Décio, tá vendo? Eu tô programando com ele o lançamento no meu canal do YouTube. A vida pensada, sentida e vivida, pastor Técio Moraes. Então, como ele mesmo diz, né? quem o conhece não esquece jamais. É, falar nisso tem que arrumar a gente pegar meu livro, né? Que ele me doou um livro, é, mas até agora eu não já, consegui. Já pegar. chegou aqui, né? Já chegou aí, né? É. Ele faz também mais uma outra colocação, eu vou até colocar aí na tela, a respeito dessas correntes, né? que você comentou e vai aprofundar na semana que vem ele pergunta essas teorias não confundem mais do que ajudam o neófito sim eu concordo é, o neófito para quem não está ainda muito ligado aqui neófito é uma palavra que significa novo convertido né? alguém que está começando ainda nos caminhos da fé então esse novo convertido ele pode sim se confundir com esse tanto de teoria que surge. Mas o que, que a gente pode fazer? Né? Como a Bíblia não, não deixa claro os acontecimentos, a gente precisa, de alguma forma, encaixar para que a gente tente entender como acontecerá o fim do mundo, o fim de tudo. Não é? E nessa tentativa vai ter erros, vai ter acertos, e, claro, cada um vai ter a sua postura. Então. Por mais que de fato confunda o novo convertido não é muito honesto da nossa parte dizer para esse novo convertido que só existe uma forma de entender a escatologia. A gente você não precisa entrar, por exemplo, em detalhes para que vão confundir o novo convertido. mas é, você precisa deixar claro para ele que, é, certas formas de entendimento são apenas interpretações, né? que existem várias. Como eu fiz hoje, né? a gente falou aqui do, da principal forma, falamos aqui também dos pontos fracos dessa né? principal, principal forma. E eu vou é, tecer um pouco mais de comentário na próxima aula, tá bom? Já que a gente aqui, o nosso intuito aqui é estudar com um pouco mais de profundidade o livro do Apocalipse. Embora. A nossa postura seja de introdução mesmo né? ao Apocalipse. Mas o fato é que a gente não pode fugir dessas questões. Né? Então, para o um novo convertido, para o um neófito, você pode falar de modo bem genérico, ano passado. passar quer dizer, em passagem, né, de, de modo bem genérico, uhum. sem entrar em muitos detalhes. A não ser que ele vá perguntando, aí você vai ter que dar as respostas. Uhum. Né? E ter que dar a resposta de modo que de fato abrange o conteúdo, não fique apenas focado numa interpretação que talvez seja a sua preferida, né? é uma questão de honestidade intelectual para com o novo convertido. Ele também faz uma outra pergunta e aí ele inclui nessa pergunta a respeito de algo que é muito importante, a escola bíblica, né? A escola bíblica é fundamental para estudar a Bíblia, inclusive escatologia. Claro, ele está, na verdade, afirmando, é né, um comentário que ele fez. Uhum. E, de fato, né, a, a escola bíblica dominical é fundamental. Por quê? Porque, no programa de estudos de uma escola bíblica, você vai poder, é, quem sabe, estudar escatologia em certo momento. Ou, dependendo da igreja que você faz parte, você pode até sugerir ao pastor ou ao superintendente da escola dominical que que estude escatologia em certo período, né? e, e esse é um momento muito propício para a gente estudar a escatologia. Né? Aqui no Brasil, principalmente, né? é, um, é um período propício para isso, porque as pessoas têm dúvidas sobre isso, sobre as questões do fim dos, do fim dos tempos e, e como que tudo vai terminar. Né? É um estudo realmente importante, por isso que o pastor Aderson me sugeriu e eu propus aqui também esse material do Apocalipse que eu já tinha pronto que é uma forma da gente abordar a escatologia já que é um tema muito discutido e, e, e existem muitas dúvidas ainda hoje especialmente nesses tempos em que vivemos aqui no Brasil principalmente né João, é, existe mais alguma pergunta deixa eu ver bom aqui não eu, só queria, eu queria pastorar, antes de terminar, mostrar aqui meus livros, né? Sim, claro. Vez, né? Vou mostrar aqui os livros, o Salmo 23. As revelações. Cadê? Essa aqui. As revelações originais do Salmo 23. Você pode fazer contato para poder adquiri-lo. O outro livro que a gente também oferece, A Ética do Casamento Judaico. E aí tem vários outros livros também. Todos eles você pode encontrar no site da editora Contextualizar, que é www.contextualizar.com.br. Ali uhum. você encontra. Agora, esse livro aqui do Salve de 13, você encontra, você vê comigo diretamente, tá bom? Esse aqui. Então você pode comprar o site também, tem os links lá. Mas a melhor versão é essa aqui que eu ainda tenho em estoque. É a melhor é a versão impressa do meu livro, ok? Então, apenas esse disclaimer aí, eu acho da gente fechar aqui a nossa live. Beleza. E aí, se você quiser adquirir, você que ainda não adquiriu, você pode fazer contato com o próprio Pastor Davidson, ele já já vai informar o telefone, e não só isso, é... você pode adquirir esse livro e outros livros que você queira. Quem mora aí na região do Rio de Janeiro fica até mais próximo, fica até mais perto e mais rápido, inclusive, para que o livro chegue até a sua casa. Okay. Qual é o telefone, pastor Davidson? Meu telefone de contato é 021 aqui no Rio de Janeiro, 998 5402 Repete mais uma vez, por gentileza. 021-998-58-5402. 99, A 88, 18, diz que gostaria, 58, né? já fazer contato, querida, que eu terei prazer em te enviar o livro, tá bom? Isso aí. Deixa eu só colocar aqui. Ei, Ok, querido, está aí no comentário. Ok, fique à vontade. Ok? Dá um abraço, por gentileza, lá no Pastor Ademir Machado. Diz aí que eu estou com saudades dele, tá bom? Queridos, vamos encerrar então o nosso estudo de hoje. Eu quero convidar o pastor Davidson para que, por gentileza, faça as suas considerações finais e, em seguida, ore, por favor. Ok, nós vamos então comprometer né? na próxima aula, nós estaremos falando um pouco mais sobre as correntes milenistas, que desenvolvendo um pouco mais além da apostila. É importante, pode causar dúvida ou confusão para alguns, mas é importante você entender que existem várias formas de interpretar, e não apenas uma única forma, né? É importante a gente poder entender isso, tá? ok? Vamos orar, então? Pai, nós te exaltamos por esse estudo que fizemos no livro do Apocalipse, esse estudo que tanto abençoa as nossas vidas, porque fala do nosso futuro, fala da segurança que teremos por estarmos em Cristo, e o quanto, para nós, essa segurança eterna ela é inegociável. Nós te exaltamos por pelo teu cuidado, pelo teu amor para conosco. Uhum. Pedimos a tua graça sobre nós. Assim, clamamos a ti as tuas bênçãos, em nome de Jesus, hoje e para sempre. Amém e amém. Amém. Glórias ao nosso Deus. Queridos, então, retornamos... Na próxima quarta-feira, com o nosso estudo aí de Apocalipse. Um abraço, Deus abençoe a todos. Shalom, tchau tchau. Shalom, shalom a todos. Muito bem. Agora o que eu gostaria de ver é sua participação. Entre em contato comigo, compartilhe a sua experiência comigo e quem sabe até se você enviar em formato de áudio. Eu possa aproveitar a sua experiência para apresentar no próximo episódio do podcast Exegese e Exposição. Eu sou Davidson Binon e eu ajudo pastores e líderes cristãos a fazer estudos bíblicos da igreja, sem terem problemas com interpretações erradas. Se você então está pensando em compreender a sua Bíblia com segurança, não deixe de assistir a mais episódios como este aqui. Então, assine o canal, acione o sininho, curta, comente e também compartilhe. Ajude-me a ampliar o alcance com estudos bíblicos de qualidade na internet. Que Deus abençoe os seus estudos, paz e bênçãos sobre a sua vida.